girls, now we scream, I'm a jumper, I'm great. On in your ear, you can time travel any month, they don't tumble, be great. I'ma be great. Opa, vamos nessa! Neste templo do futebol mundial, imagens ao vivo em Liverpool, no Anfield. Aqui, quem fala é Gustavo Villani, acompanhado pelo grande Caio Ribeiro. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. É Liverpool e Real Madrid. A fase de grupos da Champions teve um início ruim para o Liverpool, que não conseguiu se impor e perdeu. Arrancar na fase de grupos sem pontos aumenta demais a pressão para esse segundo jogo. Uma derrota hoje pode complicar bastante a campanha, principalmente com a pressão interna. Na bola o Real Madrid, já tá valendo, começa o jogo. Marco Asensio, Benzema, desarme na bola, preciso. Casemiro é acionado. Luka Modric, combate limpo na bola. Luiz Dias, Militão recebe, trabalha Carvajal. Asensio vai ganhando campo, Real Madrid. Alô, Galvão, cruza, quem é que sobe? Casemiro é acionado. Casemiro, Fabinho, toma, sem falta. Recebe Modric. Livre, livre, sobra campo ali. Atenção, bateu. Gol! Aí não tinha jeito. 2 contra 1 em ritmo de treino. Gol aberto, Caio. É isso, assim fica muito complicado de você travar o chute. Podemos ver agora o gol por outra tomada. Vamos para o jogo e o Liverpool está na frente. Lá vem o Real Madrid no ataque. Marco Asensio. De novo, escanteio para levantar na área, será?
cima da linha. Salvou o time de levar esse gol. Darwin recebe. O árbitro marca. Falta para o Real Madrid. Hazard. A jogada parecia boa. Não deu em nada. Robertson tem a bola. Dias. Salah, é só fazer. De aplaudir, Mohamed Salah. Mohamed Salah toca no fundo do gol. Esse é craque, joga muita bola, Vilani. Tem faraó de gol. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. E é gol! Salah bate e faz. Pênalti é responsabilidade total de quem bate. É um peso enorme nas costas no momento da corrida até a bola. Nessa cobrança ele foi bem, mostrou tranquilidade. Saída de bola. Agora o Liverpool tem 3 de vantagem, vai goleando. A bola é para o Hazard. Para fora, vai no travessão e vai embora. Aí o Thiago Alcântara. Robertson tem a bola. Darwin recebe. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Apita o árbitro, fim de jogo. Dia de vitória em casa para a festa da galera. Vilani, vencer por essa margem de gols não deixa dúvida sobre a força ofensiva que esse time tem.